Se tem uma coisa que eu não suporto nesse mundo, são os meninos. Você acredita que o meu irmão e os amigos dele entraram no meu quarto e pegaram meu tênis importado que minha madrinha trouxe de Nova York? Sabe pra quê? Pra fazer baliza no campo improvisado e no meio da sala da minha casa. Não consigo entender como eles podem ser tão infantis, além de porcos e mal educados. Tá, eu sei que um dia ele vai crescer, mas enquanto essa fase não passa, eu vou levando ele é na base dos cascudos mesmo. O que houve, Marizinha? Por que você está triste? Eu estava tentando falar com o Pedrinho sobre o rio e ele nem me deu atenção. Ah, eu vi como está a situação do rio. Está todo poluído, cheio de espuma. Amigo, mas... Eu sei quem está poluindo o rio. Quem, Emília? Fala. Foi o Valdo. Ele está poluindo as águas do rio para Dona Benta me dar o sítio. Então vamos dizer isso para Dona Benta, rápido.